Veja, isso é isso, isso o Chazinho dizia para mim quando era mais jovem, né? E eu fui entender isso muito tardiamente. O mais difícil da gente entender o Marx, entender o Lukács, mesmo entender o Hegel, não é a gente ler a obra deles. Veja, qualquer pessoa lê os três volumes do Capital em um ano. Qualquer pessoa lê esse calhamaço que é uma antologia, tá certo, em seis meses. Não é o problema. E se a gente lê, é capaz da gente entender 99% das palavras que estão ali. A gente vai entender as frases. O difícil é a gente incorporar esse pensamento de tal forma que a gente transforma a nossa substância, portanto, transforma a gente, transforma o modo da gente se relacionar do ponto de vista do conhecimento e da sensibilidade com o mundo no qual a gente vive. O processo de conhecimento é um processo tão, tão difícil, porque este processo de conhecimento no mundo de alienação que a gente vive implica que você tem que transformar a substância de cada um de nós. Ó. De alguma forma, e de uma forma significativa, a gente tem que contrarrestar as tendências alienantes que estão no interior da gente. E o mais difícil no processo de conhecimento é esse processo de autotransformação indispensável. Então, muitas vezes, eu acho que todo mundo, eu passei por isso várias vezes na minha vida, mas todo mundo, né? Quando você está estudando alguma coisa, você fala, é impossível entender isso aqui, eu não tenho capacidade. É real. Naquele momento, a gente não pode mesmo. O ilusório é achar que a gente nunca vai ser possível, né? Você tem aquele momento de generalize, aí a crise existencial é profunda, né? Você dá um passo e dá um tiro de 38 no ouvido, tá certo? Mas vocês percebem que essa constatação é real. Para a gente ser capaz de conhecer o mundo nessa sociedade que a gente vive, a gente tem que ser capaz de combater em algum limite importante, que é muito diferente de indivíduo, você tem que combater os processos alienantes que nos destroem. E o resultado disso, veja, e que não é só uma luta pelo conhecimento, é uma luta pelo processo de humanização da gente, ó, de desalienação da gente, sempre limitada, mas é um processo real. Então, vocês percebem como a questão do conhecimento não é a verdade contra a falsidade, é mais do que isso. É, como é que você é capaz de se consubstanciar com um indivíduo que tem uma relação com o mundo que é capaz de ser um pouco menos alienada do que esse mundo impõe para a gente? Isso é uma luta de transformação individual constante. Isso é que é o mais difícil. Porque ler Marx, ler Lukács, qualquer um lê, tá certo? Não tem mistério nenhum. Agora, vai incorporar este conhecimento de tal modo que você seja capaz de entender este mundo e se relacionar com o mundo num patamar superior, tá certo? E aí, se você não tiver algumas catástrofes estéticas pelo caminho, o processo não se completa ou fica, né? E muitas vezes, eu não sei, isso é uma experiência muito pessoal, obviamente, mas muitas vezes, estudando Lukács, estudando Marx, a gente tem catarse, né? Você fica profundamente emocionado. Puta, que coisa linda! Como é que o cara foi capaz de fazer uma coisa dessa? O coração dispara, né? Corre lágrima, você tem que parar, vai dar uma caminhadinha, respirar fundo, tá certo? Às vezes você fica tão elevado que você fala, não dá mais pra estudar hoje, espera, tá certo? Amanhã eu volto com calma, você nem consegue anotar o que você tá fazendo, volta depois com cuidado, percebe? Porque a mesma cabeça que sente é a cabeça que pensa, ó. Essas coisas estão todas juntas, é a mesma pessoa. Essa é a verdadeira dificuldade, percebe? Como a gente vive uma humanidade que não pode pensar o futuro, porque o futuro é uma tragédia. A gente tem que esquecer o passado e fazer do presente o eterno. Pronto. A gente só vai, do ponto de vista da ideologia predominante, do ponto de vista da ideologia ampla que nos perpassa a todos, veja, a gente vive num mundo que não tem outra dimensão senão o presente. Aí tem mundo mais mesquinho, pobre, perreca. Percebe que o problema não é meramente de entender, o problema é qual é a relação que a gente vai manter com o mundo. Essa é a verdadeira questão.